abrir a praça da estação e vamos abrir todos os espaços públicos de Belo Horizonte. Os parques, as praças, os jardins. Nós queremos que a população de Belo Horizonte tenha espaços de convivência, de lazer, de expressão cultural. Esse é o nosso compromisso. Uma cidade democrática que facilite o encontro e o convívio das pessoas. Os nossos adversários vão resolver uma questão esquizofrênica deles. Quando interessa, eles elogiam a presidenta ou o ministro. Quando não interessa, eles criticam. Eles têm que definir de que lado eles estão e qual a relação eles querem ter com a presidenta Dilma e com os ministros que formam o governo da presidenta. A questão vai ser apreciada, é claro, do ponto de vista técnico, do ponto de vista jurídico, mas reforça a minha compreensão de que eles estão tendo uma visão sentida, esquizofrênica, em relação à presidenta. De um lado criticam, de outro lado querem colocar um programa de televisão. Mas o apoio de Dilma, a candidatura do senhor, é claro. Claro, nós temos afinidades históricas e compromissos, né? E vamos trabalhar juntos. Eu sempre disse e reitero, o governo da presidenta Dilma é republicano. Não discrimina ninguém. Trabalha com governos estaduais e municipais de todos os partidos. Por isso há muito dinheiro no governo federal e Belo Horizonte, especialmente nas obras viárias. Mas eu estou convencido que uma liderança mais vigorosa em Belo Horizonte, mais sintonizada com as prioridades do governo federal, pode ampliar as parcerias e pode trazer mais recursos e investimentos para Belo Horizonte. É o que nós vamos fazer. A questão da mobilidade urbana tem que ser vista de uma forma conjunta. Primeiro, nós temos algumas obras estruturantes que precisam ser feitas e que não foram enfrentadas pelo atual prefeito. A questão do metrô, que é fundamental, mas o metrô tem que estar integrado, né, com o sistema de ônibus e outros instrumentos de transporte coletivo. Fundamental também algumas obras estruturantes, como por exemplo o Rodoanel e o anel rodoviário, a integração do anel rodoviário na cidade. Criar espaços maiores também para os ônibus, linhas especiais para os ônibus. Mas nós queremos também uma cidade que tenha mobilidade no transporte coletivo, mas queremos também uma cidade que tenha mobilidade para as pessoas, para os pedestres. Então nós vamos pensar também o transporte coletivo no sentido também de facilitar a circulação de pessoas a pé, bicicleta e outros instrumentos alternativos de circulação e de transporte. Senhora ministra, tem um prefeito que faz um lanço abertamente na igreja do Pentecostal. O que o senhor acha? Olha, eu não comento as ações do meu adversário. Nós estamos fazendo a nossa campanha, uma campanha limpa, democrática. Estamos conversando com as pessoas em Belo Horizonte, nos bairros, nas comunidades. E assim faremos até o final. A campanha está bem, está crescendo, as adesões são manifestas e crescentes. Vamos continuar assim, apresentando as nossas propostas. Nós vamos discutir, levar as nossas propostas para todos os segmentos de Belo Horizonte. Todos. Nós queremos conversar com a cidade inteira. Empresários, classe média, profissionais liberais, trabalhadores, setores da cultura, militantes religiosos. Vamos conversar, vamos dialogar com todos para fazermos um governo para todos.